gente que eu vou votar. A Bíblia vai dizer que quando o justo governa, e quando o injusto governa, o povo gere. Então, nesse período que você governou, você foi justo. Né? Porque hoje, se minha mãe fez uma operação agora, há pouco tempo, de catarata, ela fez porque foi da gestão que você estava e foi liberado. Independente que ele entrou agora, quando ela operou, ele já estava lá, mas a autorização foi liberada por causa da sua gestão, não foi porque quem estava lá agora. Nós fizemos. Você entendeu? Então, coisa que ela já estava esperando há muito tempo, porque ela ser portadora já da roleta com a deficiência que ela tem da perna, ainda ficou com esse problema de visão, então ela precisava disso. A pessoa hoje, eles estão gritando, é saúde, é educação, é tudo, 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 tudo. Eu que pastorei, que estou ali, eu vejo, porque tem pessoas que vão ali pedir socorro pra gente para pagar uma consulta. Eu tenho aqui, ó, minha filha precisa de um neuro. Consulta deu R$200. Os remédios que ela precisa usar vai além disso. Porque isso aqui é do seu tamanho, tem 11 anos. E ela precisa fazer um acompanhamento com o neuro. Hoje, até hoje, eu não consegui um laudo para poder levar para a escola, porque o neuro não consegue concluir, porque cada vez que você vai lá, não tem. Mais uma coisa que eu tenho, que eu acho que quando Deus voltar, quando Jesus vier, ele vai cobrar de muita gente a ingratidão. Você está entendendo? E é uma coisa que nós aqui, nós não temos. Nós somos gratos, primeiramente, ao Diego, que abriu uma porta lá atrás, com o Bebeto, e a você hoje, a porta que o Bebeto está. Ninguém. Mas eu quero assim falar pra você assim, ó, Vaninha, eu vou lá, vou levantar a bandeira, vou. Eu não tô te dando a minha palavra aqui hoje. Você entendeu? Que independente se eu andar na rua de porta a porta, se eu levantar a sua bandeira, independente de qualquer coisa, a minha gratidão e a minha família. Nossa, obrigado. Você entendeu? Porque hoje, se. Não adianta falar assim, ah, mas ela operou porque você estava lá, não foi quem assumiu depois. Itatiaia vota 20, é 20 que eu vou votar. Só 20.